Olá, muito boa tarde. Boa tarde a todos, bom sábado. As pessoas que estão aqui no Zoom, podem ativar a câmara. Alguém pode ativar a câmara só para me dar um sinal se estão a ver-me bem e a ouvir bem? Também estão a ver a minha tela? Ok, muito bem. Vamos só dar aqui um compassinho de espera, porque ainda não são 18 horas. Entretanto, também estamos a transmitir em live para o Facebook. Podem começar a fazer também partilhas e convidar pessoas para assistir. Façam muitas partilhas também no Facebook. Esta formação é aberta para todas as pessoas que queiram assistir e que queiram, de facto, conhecer melhor sobre produtos com uma alta tecnologia, exclusivos, patenteados, produtos Genesse. Produtos na área do antivelhecimento e rejuvenescimento, porque efetivamente cada vez mais as pessoas querem parecer-se mais jovens e sentirem-se mais jovens também, com mais saúde. Vamos falar de produtos de nutrição interior e nutrição exterior. Vamos falar produtos que tocam na área da saúde e bem-estar, gestão de peso, cuidados da pele, maquilhagem, entre outros. Portanto, e aromaterapia também, tratamento capilar, vamos ter uma vasta e um grande portfólio de produtos que realmente tem no seu portfólio a exclusividade dos nossos produtos e a alta qualidade dos mesmos, mostrando efetivamente resultados rápidos e comprovados e o nível de satisfação dos clientes é bastante elevado. Vamos, portanto, só aguardar mais um pouco porque a formação está para iniciar às 18 horas, faltam 3 minutos. Entretanto, quem quiser, pode partilhar esta formação. Estamos em live também para o Facebook. Vão fazendo as vossas partilhas dentro dos vossos murais, os vossos perfis, nas vossas páginas. Convidem pessoas também. Deem mais saúde, deem mais oportunidade de poderem espalhar produtos que podem fazer a diferença na vida das pessoas, dando mais saúde e mais qualidade de vida. E bem-vindos a todos os que estão neste momento aqui, já são muitos. Bem-vindos a todos. Estamos quase, quase a começar. Falta 2 minutos. Vamos partilhar muito. Tudo o que eu vou falar também é uma formação de informação, porque há também um canal no YouTube da própria empresa que se chama Longevity TV, que têm os nossos médicos especializados e os que desenvolveram todos os produtos da Genesse a falar de uma forma muito profissional, porque eles de facto são médicos e foram eles que desenvolveram toda a tecnologia e todos os nossos produtos. Portanto, podem acompanhar e seguir esse canal do YouTube para tirar mais detalhe acerca de todos os nossos produtos. Basicamente, o que eu venho falar é passar a informação dos produtos que nós temos, focando efetivamente a tecnologia de cada um deles, e os benefícios de todos eles na nossa saúde também, mas, de facto, a melhor informação, o canal mais que tem mais detalhe na informação é o canal da empresa Longevity TV. Portanto, na verdade, vem aqui basicamente é para nós podermos fazer a apresentação dos nossos produtos, porque muitas pessoas que são distribuidoras da marca, que fazem inclusivamente negócio com esta empresa, que é uma excelente oportunidade de negócio também, são consumidores dos nossos produtos e também partilham os produtos junto de outras pessoas, e obviamente que não basta só experimentar para saber recomendar, é preciso também falar um pouco deles, ter algum conhecimento para a informação ser mais fiável também quando vamos falar
com as nossas pessoas. Portanto, é importante também sabermos mais sobre os produtos, até para o nosso consumo, para saber efetivamente onde é que vai recair as nossas escolhas, que obviamente acabamos por não estar a consumir tudo ao mesmo tempo, não é? Mas é importante também recair, saber o que é que vamos, por onde vamos começar, para quem está de início. Eu sou uma consumidora praticamente dos produtos todos. Como eu disse, não os passo todos ao mesmo tempo, não é? Mas já os conheço todos e realmente estou muito satisfeita com eles e cá em casa também. Somos cinco cá em casa e todos somos produtos Genese, todos nós consumimos produtos Genese, até as crianças. Portanto, são 18 horas e 1 minuto. Como eu estava a dizer, estava aqui a dar um compasso de espera porque também estamos a transmitir em live para o Facebook, por isso, se quiserem, façam convites, partilhem o live e façam convites para as vossas pessoas e para as vossas páginas também, para dar a conhecer a mais pessoas sobre os nossos produtos da Genese. E então vou começar, porque já são 18 horas, vamos começar então a nossa formação. Vou primeiro apresentar-me, o meu nome é Sandra Louros, estou aqui a ver que há aqui muitas caras novas, muitas pessoas que entraram novas, bem-vindos a todos. Muitas pessoas também que tiveram aqui um mês de abril fantástico, enquanto carreira também na empresa Genese, que é a empresa que nós representamos e que tem estes produtos fantásticos. Portanto, como eu estava a dizer, o meu nome é Sandra Louro, eu tenho 46 anos. A minha área de formação, eu sou licenciada em Engenharia Biotecnológica, portanto, para mim, os produtos fazem todo o sentido na minha vida e eu percebo efetivamente a qualidade deles e aquilo que realmente tem de benefício para as pessoas, porque é uma área que eu estudei e que eu desenvolvi também, que é a área da biotecnologia, que é uma área muito específica também no desenvolvimento dos nossos produtos. Faço projetos Genese a tempo inteiro, juntamente com o meu marido, o João Gil. Temos três filhos pequenos, moramos em Portugal, mais concretamente na Ericeira, e então faço a Genese a tempo inteiro, como eu estava a dizer, e recomendo estes produtos de facto a toda a gente. Vamos então iniciar e falando um pouco na participação que a nossa empresa tem na indústria a nível de produtos, participa e tem uma quarta parte muito importante em áreas que realmente as pessoas consomem muito produto e que também acabam por recomendar muitos produtos. Estamos a falar na área da saúde e bem-estar, na área da gestão de peso, nutrição com perca de peso, bebidas energéticas, cuidados da pele, maquilhagem. Recentemente também estamos na área do tratamento capilar e na aromaterapia. Para iniciar e para poder introduzir um pouco aqui a nossa gama de produtos, nós vamos falar um pouco de duas formas distintas que falam da nutrição exterior e da nossa nutrição interior. A nossa nutrição exterior, estamos a falar basicamente da nossa pele. A nossa pele é o nosso maior órgão do corpo. A pele basicamente representa 16% do nosso peso corporal e também exerce papéis muito importantes e fundamentais, sobretudo na regulação da nossa temperatura, da defesa do organismo, no controle do fluxo sanguíneo, proteção contra agentes externos, funções sensoriais como o calor, o frio, o tato, a pressão e a dor. E por isso mesmo, nós temos que efetivamente ter um cuidado enorme com a nossa pele e tratá-la convenientemente, sobretudo hidratando com uma boa hidratação e bebendo também bastante água, porque é fundamental também para o equilíbrio da nossa pele. A nossa pele está realmente sujeita a diversas agressões, que afetam não só a sua aparência, mas também a sua saúde. Estamos a falar de agressões exteriores, nomeadamente a nível da poluição, da exposição solar, as próprias radiações, que cada vez mais estamos sujeitos às radiações, dos nossos telemóveis, até mesmo dos nossos PCs, a iluminação artificial, distúrbios de sono, o tabagismo,
desidratação, por isso é que eu estava a falar que a questão de beber muita água é muito importante para não desidratarmos a nossa pele, e ao stress. Tudo isto são fatores que agridem bastante a nossa pele. Daí que foi desenvolvido uma linha pela Genese, uma linha de tratamento de pele, uma linha única para todo o tipo de peles e para todas as idades. Portanto, não há aquela questão de termos cremes para peles oleosas ou mistas ou sensíveis, não. É para todo o tipo de peles e para todas as idades, porque efetivamente também peles jovens, até às peles mais maduras, abrange todo esse tipo de peles. Portanto, e porquê? Porque nós estamos a falar de uma tecnologia super avançada, exclusiva também da Genese, que tem a ver com a tecnologia dos fatores de crescimento de células estaminais, que são os chamados APT200. E 200 porque, a nível de concentração de células estaminais, é a linha que existe até no mercado, se quiserem fazer algum termo de comparação, com mais fatores de células estaminais. O que é que são os fatores de células estaminais? No fundo, os fatores de células estaminais são os nossos códigos linguísticos da nossa pele. Ou seja, os fatores de crescimento vão reconhecer que tipo de danos ou de patologia que a pele tem e vão atuar ao nível da reparação, ao nível celular. Portanto, qualquer tipo de dano, desde uma ruga a um eczema, a uma rosácea, pele sensível, pele mista, pele seca, ou acne também, estrias, manchas, tudo o que seja danos que a pele tenha, o que os fatores de crescimento vão fazer quando em contato com a nossa pele é que vão reconhecer qual é o dano e vão reparar ao nível da célula, fazendo um tratamento completo da nossa pele. Estamos a falar de uma linha que faz tratamento de rosto e faz também tratamento de corpo. Vou falar um pouco agora de cada um dos produtos que compõem a linha e vou começar por o nosso cleanser. O nosso cleanser é um gel que vai lavar a nossa pele, vai eliminar todos os resíduos e impurezas que a nossa pele tem e vai, no fundo, retirar todas as células mortas e toda, sobretudo a nível ali do acne, toda aquela infecção que a nossa pele tem, vai eliminar. É para usar logo pela manhã, quando vamos lavar o rosto, e à noite para retirar também todas as impurezas e resíduos de um dia de trabalho, de poluição, de todas as agressões que a pele está sujeita. Este cleanser vai num tubo que tem a sua própria embalagem, é muito específica para não haver qualquer tipo de contaminação exterior para o próprio produto, nem contaminação do produto para a nossa pele, eliminando aqui também aqueles riscos de infecção que a nossa pele pode ter provenientes dos próprios cremes. Portanto, elimina as embalagens são feitas precisamente para eliminar qualquer tipo de contaminações cruzadas que possam existir. Este cleanser é à base, tem dois tipos de ácidos, de forma a que realmente faça uma limpeza profunda da pele para retirar as células mortas e revela muita frescura também na pele. Aquilo que eu aconselho é que no início as pessoas possam fazer esta lavagem de manhã e que vão fazendo, não façam todos os dias, que é para habituar a pele ao cleanser, porque como eu disse tem dois tipos de ácidos e pode causar algum tipo de reação na pele, mas é uma reação, não é do próprio gel, mas sim é a nossa pele a reagir pelo facto de muitas vezes estar muito suja e muito poluída com outro tipo de produtos que utilizam, e é a própria pele a eliminar e a reagir contra essas impurezas. Mas, claro que não é agradável a pessoa sentir alguma reação, e por isso é que eu digo para fazerem esta lavagem de forma gradual.
A seguir à lavagem, nós temos o nosso sérum, extremamente rico nos APT200. Aliás, toda a gama tem APT200, mas é o primeiro creme que está em contato com a nossa pele, depois de uma lavagem profunda. E este sérum vai penetrar na nossa pele até ao nível das camadas mais interiores também da nossa pele. Isto para quê? Para fazer efetivamente um tratamento celular ao nível mais interior das camadas da nossa pele. Portanto, vai diminuir o aspecto das rugas e linhas de expressão. Tem na sua composição também antioxidantes e vitaminas, e isso vai acabar por revitalizar muito a nossa pele e renova a nossa pele de uma forma de tornar um tom visivelmente uniforme. Também ajuda muito naquela questão a nível da tonalidade da pele, sobretudo para aquelas pessoas que têm manchas da pele. Para aquelas pessoas que realmente têm graves problemas de manchas, nomeadamente aqueles panos, aquelas manchas também provocadas pelo excesso de sol e tudo mais, a seguir ao sérum devem colocar o brightener. O brightener é um iluminador, é o que vai de facto melhorar e uniformizar a aparência do tom geral da nossa pele. Reduz também a aparência dos poros para uma pele suave e radiante. Portanto, ilumina e hidrata a pele também. E tem um extrato de cogumelo que ajuda, de facto, a eliminar toda esta questão das manchas, até porque algumas manchas são provocadas por fungos. E reduz, no fundo, também o aparecimento da hiperpigmentação, e refina a aparência dos nossos poros. A seguir ao brightener, temos o creme de dia. O creme de dia protege também a nossa pele contra as radiações ultravioletas porque tem fatores de proteção 30. Portanto, é um amplo espectro também para a proteção solar durante o dia. Por isso é que este creme de dia é muito importante utilizar a seguir ao tratamento dos outros produtos que eu já falei. Refresca a pele, portanto, também tem vitaminas, antioxidantes e hidrata bastante a nossa pele durante o dia todo. À noite, o procedimento é o mesmo. Portanto, lavar com o cleanser, colocar o sérum, quem tem manchas, colocar o brighten a seguir e depois terminar com o creme de noite para uma hidratação mais elevada. E porque este produto, este creme, como é de noite, tem uma capacidade de regenerar ainda mais as nossas células, porque é à noite que o nosso organismo também regenera todo o processo celular, e o nosso creme de noite tem vitaminas e antioxidantes específicas para a regeneração das nossas células à noite. Quem não tem este problema das manchas? Elimina só no processo o brighten. O resto faz lavagem da pele, sérum, creme de dia ou creme de noite. Vamos falar agora também de uma máscara, que é a Ultimate Lifting Mask, que pode ser feita uma vez por semana. É uma máscara que atua como se fosse um peeling, eliminando as nossas células mortas e velhas também. Portanto, no fundo, é uma máscara que dá um boost natural à nossa pele, dá mais firmeza à pele, ilumina também muito a nossa pele e faz uma esfoliação. A máscara, vem nesta embalagem, lá está, tem a tal tampa que se roda, para retirar a quantidade de produto que é necessário. É transparente e o que acontece é que quando colocamos é uma espécie depois de ter uma segunda pele, uma segunda camada, que quando retiramos é mesmo a retirar como se fosse uma segunda camada de pele. Temos também estas máscaras que é a Hydrachil Mask, são umas máscaras de celulose à base também de coco, de antioxidantes, extratos de raiz da erva asiática, são muito hidratantes
e previnem a nossa pele de todos os agentes agressores de poluição. Portanto, é uma excelente máscara para prevenir a poluição e a entrada desses mesmos poluentes para a nossa pele. Portanto, é uma máscara que pode ser feita também uma vez por semana, pode intercalar com a outra e tem. É tão hidratante que depois de porem a máscara, até com o excesso que fica na embalagem, podem colocar no rosto, nem precisa depois de pôr o sérum nesta situação e podem ficar com o produto, o resto do produto da máscara, que é extraordinário. Para o corpo, temos então um creme que é o Body Renewal, e este body tem. Continuamos a ter aqui com elevada concentração os APT 200 e, portanto, tem um efeito de hidratação, de reafirmação, de suavidade e frescura na nossa pele do corpo, bastante enriquecedora. Portanto, é visível logo nos primeiros dias que colocam o nosso creme uma diferença não só na textura da nossa pele, como também na firmeza. Sobretudo, se utilizarem este creme de corpo com um dos nossos suplementos que eu vou falar mais à frente, que é o nosso colagênio, Naara, então, a nível de reafirmação da pele e no combate à celulite, tem resultados muito eficazes também. Agora vou falar do Instantly Ageless. É um produto, um botox natural, que vem numas unidades individuais. Cada caixa traz 25 unidades individuais. Cada uma dessas unidades dá para duas, três aplicações, depende também da área a colocar, não é? Estas são as áreas em que realmente podemos colocar, na testa, nas sobrancelhas, nas pálpebras descaídas, poros faciais dilatados, papos, sinais de fadiga e pés de galinha. Olheiras também, aquelas situações. Perdão, marcas do acne. O que é que este Botox faz? É um Botox natural, como eu vos disse, tem constituintes que o que vai fazer é, vai fazer uma distensão da parte da ruga, sobretudo ao nível da ruga, e tem um efeito que dura de 6 a 8 horas. É um microcreme que é colocado em situações pontuais, normalmente é colocado quando a pessoa ou tem uma noite mal dormida e acorda assim com um aspecto mais cansado, ou tem uma festa, um casamento, enfim, são situações mais pontuais. No entanto, se colocarem com alguma regularidade este microcreme e juntarem à linha de tratamento que nós temos da Lumines, vão realmente notar efeitos extraordinários, sobretudo na eliminação das rugas. Também pode ser colocado no pescoço e podem fazer a colocação no pescoço, por exemplo, à noite. Quando forem para dormir, colocam o Ageless e no outro dia veem que tem uma diferença enorme no pescoço. Vamos falar agora das nossas bases NV. A NV não é uma base qualquer, não é uma make-up qualquer, é diferenciadora também. E porquê? Não só pela colocação, que é em forma de spray, e é em spray pela razão muito simples, porque tem a mesma tecnologia dos APT 200, das células terminais. E para garantir que realmente estão garantidas os requisitos e a qualidade das células terminais, é que teve que ser feita em forma de spray. Ajuda muito na make-up, qualquer pessoa não precisa de ser profissional de make-up para poder ter uma maquilhagem perfeita, porque realmente pode ser colocada em spray, o próprio tempo, aquele espaço de tempo, a própria maquilhagem vai ser absorvida pela nossa pele e vai dar um aspecto uniforme. Há pessoas que fazem diretamente pelo spray, há outras pessoas que podem pôr o spray no pincel ou na esponja e colocar. Podem colocar também na palma da vossa mão, e tem que ser sempre na palma por causa de uma questão de temperatura, porque a temperatura do nosso corpo também interfere na qualidade das nossas bases. Pode ser feito na palma da mão e depois colocarem com o vosso pincel, da forma como quiserem. Mas, de facto,
tem uma textura e é super modelável, tem um acabamento profissional e é nutritivo e faz tratamento na nossa pele, sobretudo ao nível da ruga. Os conselhos de aplicação, tem que ser, a pele tem que estar bem hidratada. Proteger o cabelo, se forem fazer com spray, em spray, proteger o cabelo e a roupa porque pode manchar um pouco, não é? Vaporizar em leves pressões, limpar as sobrancelhas e os pelos faciais também, retirar, a forma de retirar a nossa base também é super simples, basta lavar com sabonete, com água, esponja, enfim, com o nosso cleanser também, lavar depois o rosto para retirar a nossa base. Portanto, é extremamente fácil, as nossas bases são compostas por três latinhas, uma primeira que é o primer vai, no fundo, preparar a nossa pele para receber depois a nossa base, vai tapar todas aquelas imperfeições, sobretudo ao nível dos poros. Depois temos a nossa base que tem 9 tons, dá para desde as peles mais claras até as peles mais escuras, tem 9 tons, e tem um bronzer, que é um acabamento final, dá aquele aspecto mais douradinho, mais bronzeado, e até pode ser colocado só, por exemplo, a fazer os contornos, e fica um acabamento extraordinário. Portanto, 9 tons, como está aqui mencionado no, na fotografia. Agora vou falar da parte do tratamento capilar. Chama-se RVL. É um tratamento também exclusivo, é patenteado, uma fórmula exclusiva Genesse, que é o HPT6. E o que é esta forma exclusiva? É no, nada mais, nada menos do que células staminais também. Só que estas células staminais o que vão fazer é, vão potenciar ao crescimento do nosso cabelo, porque vão estimular o nosso folículo, do nosso couro cabeludo, a produzir mais cabelo e a aumentar a densidade também capilar. Claro que quem não tem folículo, olha, lamento, mas só mesmo os implantes. Agora, quem tem o folículo, de facto, é um extraordinário produto, complemento, para de facto ajudar a produzir mais cabelo. Então, são estas ampolas, este tubinho fininho que está aqui, que é o nosso sérum, que vai efetivamente estimular o nosso couro cabeludo e o nosso folículo a crescer. Depois temos o shampoo e o amaciador. E o shampoo é à base de extratos também de plantas, e o shampoo que vai fazer é. Vai tratar o cabelo, o fio capilar, desde o folículo até à ponta, vai fazer um tratamento. De princípio, quando as pessoas utilizam o nosso tratamento capilar, podem ter alguma sensação de achar que o cabelo está meio estranho, digamos assim. Mas é, no fundo, o nosso shampoo a retirar todas as impurezas tóxicas que o nosso cabelo tem, derivado a outros produtos químicos que habitualmente as pessoas usam, não é? De shampoos normais que se compram noutros locais. E no fundo é a reação, mais uma vez, do nosso cabelo e do nosso couro cabeludo também a retirar e eliminar todos esses resíduos químicos do cabelo e depois vai voltar a ter um aspecto super luminoso, o cabelo fica com mais corpo, mais vitalidade, um brilho completamente diferente e o amaciador depois vai fazer também esse acabamento. Portanto, temos aqui os ingredientes de origem vegetal, óleo de semente preta, óleo de linhaça, groselha indiana, folha de árvore do carilo, os outros não me vou atrever a dizer os nomes porque tenho medo de dizer mal, mas pronto, isso tudo está também muito bem mencionado nas nossas lojas online das nossas páginas da Genesse. Cada distribuidor tem esta informação na sua loja online. Portanto, vamos agora falar da parte, já falei daquilo que é a nutrição exterior. E vamos passar para a nossa nutrição interior. Mais uma vez, a nutrição interior é muito importante porque também o nosso organismo
está afetado por muitas agressões diárias, o nosso corpo e a nossa saúde, muitas delas também provenientes da poluição exterior, poluição do tráfego aéreo, tráfego automóvel, as radiações, a poluição de fábricas, mas também derivado àquilo que nós também, à nossa alimentação atual. E a nossa alimentação atual tem um baixo valor nutricional e uma alta qualidade de quantidade de substâncias nocivas. Infelizmente é isto que acontece. Para podermos ter uma grande produção de alimentos, nomeadamente a nível de legumes e frutas e carnes e peixe e tudo mais, são introduzidas no seu processo de crescimento várias substâncias nocivas e isso vai prejudicar na nossa alimentação, assim como vai também baixar o valor nutricional delas. Portanto, temos o esgotamento dos solos, que é uma tendência muito grande, crescimentos forçados dos animais e dos legumes e das frutas, o uso de químicos, pesticidas, herbicidas, os fertilizantes, o uso de adoçantes, de corantes, colheitas prematuras, transportes longos, o armazenamento, animais criados com rações, etc. São vários os exemplos que realmente nós temos a nível da nossa alimentação. Isto vai provocar, obviamente, desequilíbrios, alguns por excessos e outros por carências. Por excessos, temos o ar poluído, que eu já falei, os químicos, os pesticidas, os corantes, os conservantes, os alimentos processados, as radiações, o excesso de sal, açúcar e o stress. Isto são aquilo tudo que nós estamos sujeitos em nível de excessos. As carências. Temos carências nos nossos alimentos de antioxidantes, vitaminas, cálcio, minerais, oligoelementos, aminoácidos essenciais, água, fibras, proteínas, lípidos e exercício físico. Daí que a Genese realmente desenvolveu aqui a suplementação que vai ajudar a repor todas estas carências que nós temos e que não conseguimos ir buscar de uma forma natural já aos nossos alimentos. Como eu disse, tudo isto é suplementação, não é para substituir alimentos. A pessoa tem que, na mesma, ter uma alimentação equilibrada, saudável, apesar de tudo, não é? Mas reforçar com suplementos para que realmente possa ir buscar nos suplementos aquilo que não consegue buscar nos alimentos. Vamos começar pelo Ufinity. O Ufinity é uma mistura de patenteada Genese exclusiva de ingredientes de origem vegetal também. Não tem qualquer tipo de conservantes, aliás, nenhum dos nossos produtos tem conservantes nem corantes. E o Finity tem uma patente que tem a ver com uma enzima que se chama TA65, que é a enzima do antivelhecimento. Este produto é para ser tomado em cápsulas de origem vegetal, para ser tomado a partir dos 30 anos. E vai, o Finity vai proteger o DNA das nossas células. E como é que ele vai proteger o DNA das nossas células? No DNA das nossas células, que é onde nós temos o nosso código genético e onde na sua duplicação vai originar as outras células, não é? As nossas células têm capacidade, felizmente, de se reproduzirem muito rapidamente e tornar sempre células também jovens. Mas o DNA das nossas células tem o nosso código genético e dentro do código genético tem os cromossomas que são constituídos por telómeros. Eu vou dar o um exemplo para ser simples para qualquer pessoa também entender o que é que são os telómeros. Eu vou fazer a comparação como se fosse um atacador de um ténis. Os atacadores dos ténis, as extremidades dos atacadores dos ténis, todas elas têm aquelas proteções plásticas, precisamente para ajudar a que o atacador não se desfaça, não estrague, que não fique velho, não é? Com aspecto velho. Pronto. Os nossos telómeros são exatamente, funcionam como se fossem os atacadores dos ténis. Precisam também ter uma proteção para as suas extremidades para prevenir um envelhecimento das nossas células. É claro que nós vamos envelhecer na mesma, não está, não vamos quebrar, digamos assim, isso naquilo que é o processo natural da vida. Agora, se pudermos realmente
encurtar esse período e proteger os quilómetros dos nossos cromossomas, vamos também ajudar que quando há duplicação também do DNA para novas células, que possamos também duplicar em células mais saudáveis. E vamos prevenir então o nosso anti-envelhecimento. O Finity é realmente dos produtos, talvez dos produtos com uma tecnologia mais avançada, mais extraordinária dentro dos produtos da Genese. Tem efeitos e benefícios fantásticos a nível de tudo, a nível da visão, da capacidade de cicatrização, tudo, porque estamos a falar do DNA, o DNA tem a ver com o DNA de todas as células que compõem o nosso organismo. Tem coenzima também Q10, que também é uma das enzimas que responsável pelo anti-envelhecimento, e depois tem vários extratos de plantas e de frutas que podem também ver aqui. Vamos agora para os complexos vitamínicos, AMPM. O IM, como o nome indica, é para tomar de dia e o PM é para tomar à noite. São dois fortes componentes vitamínicos que vão têm uma série de vitaminas essenciais para o nosso organismo, vitaminas, minerais e ingredientes de origem vegetal, são essenciais e vitais para o bom funcionamento do nosso organismo, reforçando o nosso sistema imunitário, prevenindo também uma série de doenças. O IM tem vitaminas específicas também para durante o dia, para dar mais energia, vitalidade, e o PM tem também vitaminas específicas mais para a noite, para ajudar a ter um sono reparador. E a verdade é que não ajuda que as pessoas possam dormir mais horas. Por exemplo, há pessoas que têm alguma dificuldade em dormir 8 horas, ou é o metabolismo delas, dormem 5, 6 horas e não há nada a fazer contra isso. Agora, o importante é que dentro desse período normal que as pessoas dormem, que realmente tenha um sono reparador, que a pessoa, e ao ter um sono reparador vai logo acordar no outro dia com outra vitalidade, com outra energia, e depois vai complementar com o IM durante o dia. Portanto, estão aqui os exemplos da quantidade de vitaminas, é realmente um produto super completo a nível de vitaminas para durante o dia e à noite. E agora, Naara. Naara é aquele produto top da companhia, é o best-seller não só para quem faz vendas, mas para consumo. O Naara é considerado dos melhores colagénios que existem no mercado, por várias razões. Primeira, porque não existe no mercado, eu pelo menos eu tenho feito essas pesquisas e cada vez que vou à farmácia vou sempre ver todos os colagénios que lá estão e eu ainda não vi nenhum que tenha mais concentração que o nosso, ou igual, nem igual tem. Tem 11 gramas de colagénio em cada, portanto, no nosso potezinho do Naara. Para além disso, temos na sua composição ingredientes como complexos vitamínicos, antioxidantes, com 6 frutas antioxidantes e aminoácidos. Tudo isto vai ajudar e potenciar mais a agregação do colagênio no nosso organismo. Portanto, os antioxidantes ajudam também a melhorar e prevenir a oxidação das nossas células, e isso vai ajudar na retenção também do nosso colagênio. Tem a vitamina C, que no fundo é um catalisador também à produção de mais colagênio no nosso organismo. Tem zinco, que é um inibidor de apetite, e o Naara também é um extraordinário suplemento para quem está, por exemplo, a fazer um plano de perca de peso, porque inibe o apetite. Depois tem também várias outras vitaminas que são específicas para a boa qualidade das nossas unhas, da nossa pele, do nosso cabelo.
E tudo isto é muito importante, porquê? Porque naturalmente, a partir dos 25, 30 anos, o nosso organismo vai perdendo uma percentagem que é cerca de 1% ao ano de colagênio. Por isso é que nós vamos envelhecendo, por isso é que a nossa pele se torna depois mais flácida, o cabelo também mais enfraquecido, as unhas também, as nossas próprios órgãos e artérias e veias vão perdendo também alguma flexibilidade, porque realmente, o colagênio é uma proteína essencial e muito importante no bom funcionamento do nosso organismo enquanto todo. Por isso é que é muito importante, de facto, esta suplementação, porque mais uma vez digo que não vão conseguir ir buscá-la numa alimentação saudável, mesmo que a tenham, porque os nossos alimentos estão em várias carências. Disse mesmo. Portanto, estamos aqui a falar seis frutas antioxidantes, que eu já falei: mirtilo, romã, cereja, oito vitaminas, a vitamina B7. Algumas destas vitaminas nós não, nem sequer conseguimos ir buscar aos alimentos, nem sequer conseguimos produzi-las. Portanto, é muito importante ter uma boa suplementação. Vamos então agora falar dos antioxidantes. Começa aqui pelo Reserve. O Reserve é um antioxidante super poderoso. E porquê? Porque, para além de ter frutas antioxidantes, e os antioxidantes servem precisamente para prevenir a oxidação das nossas células, vou dar o exemplo do que é um processo de oxidação. Tudo o que tiver em contacto com oxigênio, oxida. A maçã, quando a gente abre uma fruta qualquer, ou em contacto com o ar, oxida, escurece e perde as suas propriedades. Como qualquer metal que tiver exposto ao ar, também oxida. E as nossas células também oxidam pelos processos naturais metabólicos do nosso organismo, porque respiramos ar, oxigênio, não é? Portanto, tudo isto se ajuda ou potencia a oxidação das nossas células. Por isso é muito importante prevenir essa oxidação. E essa prevenção é feita com suplementos que têm um poder antioxidante, que vem através destas frutas e que, mais uma vez, se estiver tudo bem, se comermos mirtilo, açaí e tudo isso, é bom, mas, mais uma vez, digo que não é o suficiente. Para além disso, o Reserve tem uma outra propriedade que é o resveratrol. O resveratrol, que é retirado da casca da uva escura, tem um forte componente de prevenir um envelhecimento também das nossas células. É super poderoso, aliás, já muitas pessoas devem ter ouvido falar que está provado cientificamente que faz bem beber um copozinho de vinho, faz bem comer chocolate. Porque o resveratrol, de chá verde também, o resveratrol está exatamente também nestes alimentos que eu acabei de falar. Daí que, só que o Reserve tem uma concentração muito elevada de resveratrol. E, portanto, por isso é que tem uma função muito importante no reforço imunitário, na prevenção de doenças. No controlo ao envelhecimento das nossas células, ajuda na capacidade de concentração, ajuda na mobilidade, da energia. Quando nós vamos envelhecendo, também vamos perdendo aquela capacidade também de reação, e de concentração, e o Reserve ajuda nisso também. Portanto, é um ótimo suplemento, de alimentar também. Podem tomar uma a três saquetas destas por dia. Eu aconselho que tomem pelo menos uma de manhã em jejum, porque vai dar muita vitalidade e muita energia. Estão aqui todos os ingredientes. Vamos passar para o outro antioxidante, que é o Monavia-Active. Agora perguntem, para que tantos antioxidantes? Bom, este tem, na diferença que tem para o Reserve, é que não tem resveratrol e tem glucosamina de origem vegetal. Tem mais frutas antioxidantes também e tem a maior concentração o açaí. O açaí é um forte fruto com poder antioxidante. A glucosamina de origem vegetal vem aqui ajudar para aquelas pessoas que têm problemas de mobilidade, articulações, cartilagens, etc.
No fundo, o que é que os antioxidantes no todo fazem? Os antioxidantes são. E agora está-me a faltar a palavra. Vão ajudar, no fundo, a desinflamar, é isto que eu queria dizer, vão ajudar a desinflamar as nossas células e o nosso organismo, e aquelas pessoas que normalmente às vezes até têm dores musculares, dores ósseas, dores de articulações, é porque há inflamação. Os antioxidantes desinflamam, ajudam nessa inflamação. E a glucosamina de origem vegetal, o que vai ajudar é na lubrificação, vai dar lubrificação às nossas cartilagens, aos nossos ossos também, e por isso é que é um excelente suplemento, o Monavia Active, para quem tem esse tipo de problema. Não tem qualquer tipo de problema para quem é diabético, porque a glucosamina é de origem vegetal. Portanto, não tem qualquer tipo de problema nesse sentido. Vamos passar agora para o Revita Blue, que é o outro suplemento natural à base de algas azuis, baga de espinheiro e aloe vera. O que é que este produto é um hidrolisado também, junta-se em água e bebe-se também um por dia, uma saqueta por dia. Porquê que este produto é tão importante e é uma mistura também exclusiva, patenteada, foi formulada por um médico que está recentemente também a desenvolver produtos na GNS. E este produto o que vai fazer é, vai estimular a nossa medula a produzir células estaminais. O que é que essas. Quando isso acontece, as células vão espalhar-se pelo nosso organismo, e quando elas se espalham, estas células, são denominadas como se fossem células doutoras. São células que vão percorrer o nosso organismo e vão verificar onde é que o nosso organismo tem, algum tipo de problema e que precisa de uma ação reparadora. Portanto, por exemplo, vou dar um exemplo: pessoas que têm problemas alérgicos, problemas a nível da visão, a nível muscular, etc., a nível também das cartilagens, tudo o que for, que o nosso organismo esteja em déficit e que careça de uma ação dessas células doutoras, essas células estaminais vão lá e vão regenerar todas as células à volta e vão ajudar a tratar esse problema. Portanto, este produto é fantástico também, e tem resultados extraordinários. Estamos aqui a algas azuis, que é uma alga extremamente rara, baga de espinheiro e aloe vera. Vamos agora falar do nosso plano de nutrição, Zen Project 8. Nosso plano de nutrição, primeiro, quero aqui mencionar que não é para substituir refeições, é sim suplementação. O que vai ajudar o plano nutricional é ajudar a pessoa a ter bons hábitos alimentares e reeducar os seus hábitos alimentares. Vai dizer efetivamente nas refeições do pequeno almoço, almoço e jantar, o que é que a pessoa pode comer e que não pode comer e nas quantidades também certas. Distribuindo aqui na quantidade de hidratos de carbono, gordura e proteína. Depois temos então os nossos suplementos que vão ajudar a equilibrar e ajudar a perder peso. O nosso plano de emagrecimento é feito por três fases. Uma primeira fase, que é a fase de desintoxicação do nosso organismo, a segunda fase é a fase de queima gordura e a terceira fase é a fase de manutenção. Para falar. Aliás, primeiro, o Mark McDonald é o nosso embaixador da marca, foi a pessoa que desenhou também todo este plano nutricional, porque ele é um fitness dos Estados Unidos, é uma pessoa que participa em vários programas também televisivos, portanto, tem um grande renome nos Estados Unidos ligados a tudo o que é personal trainers e nutrição e bons hábitos alimentares, e portanto é o nosso Mark McDonald que nos ajuda também a fazer este plano de nutrição. Como eu estava a dizer, na primeira fase, a fase detox, existe aqui uns comprimidos, tudo isto é de origem vegetal, uns comprimidos que vai ajudar
fazer a desintoxicação do nosso trato digestivo, eliminar volume também, e depois temos os nossos batidos proteicos, que é o Zenfuse, que é para tomar a meia da tarde e a meia da manhã. E porquê? Que é precisamente para ajudar a que a pessoa esteja saciada até à próxima refeição e comendo desta forma vai equilibrar o nível hormonal e os níveis de açúcar do sangue. O nosso batido Zenfuse tem dois tipos de proteínas. Tem a proteína de absorção lenta e de absorção rápida. A de absorção lenta é aquela que ajuda a que a pessoa esteja saciada até à próxima refeição, a que não tenha fome. A de absorção rápida é aquela que vai ajudar a queimar gordura. Para além disso, também tem fibras e probióticos. Os probióticos vão ajudar também no nosso trato intestinal. Depois, na segunda fase, retiramos o Zen Prime e a primeira fase, por norma, dura 7 dias, podendo ir até 14 dias para aquelas pessoas que querem perder muito mais peso e que precisam de desintoxicar mais o seu organismo. Vou já fazer também aqui uma ressalva. Mesmo que aquelas pessoas que não estejam a fazer plano de nutrição, podem tomar alguns dos nossos produtos em várias situações. Por exemplo, nós podemos fazer duas vezes por ano, por exemplo, uma fase detox. Portanto, mesmo aquelas pessoas que são magras podem perfeitamente intoxicar o organismo fazendo só o nosso Prime e tomar os batidos também. O Shape é específico então para a fase 2, para a fase de queimar gordura. Tem extrato de semente de manga africana, aloe vera, entre outros constituintes e que ajudam a acelerar o metabolismo para queimar gordura. Portanto, nesta fase, a meio da manhã e a meio da tarde, toma o Zen Shape e meia hora depois toma o batido Zen Fuse. Depois, na terceira fase, que é a fase de manutenção, para aquelas pessoas que querem continuar a perder peso, podem ainda fazer mais um frasco de Zen Shape. Continuam com o Zen Fuse, com os batidos na meia da manhã e à meia da tarde, e depois introduzem aqui o Zen Fit, que é os aminoácidos. São umas chaquetas que são colocadas em água também, têm vários sabores, têm sabor a melancia e funcho, e que são, estas chaquetas são constituídas por aminoácidos essenciais para a parte muscular, para dar alimento e para dar equilíbrio e para que a pessoa também não fique flácida, porque às vezes num processo de emagrecimento esse é que é o problema, é que depois a pessoa fica flácida e é necessário haver aqui uma alimentação reforçada e cuidada à nossa parte muscular e os nossos músculos, para que não percam vitalidade, necessitam essencialmente de aminoácidos, têm que ser alimentados por aminoácidos. Para aquelas pessoas, por exemplo, que não precisam perder peso, mas que fazem ginásio, podem e devem tomar os batidos, e há muitas pessoas que já tomam batidos proteicos na sua suplementação, muitos deles não têm um efeito placebo, não fazem nada, mas os nossos não fazem, garanto-vos que realmente são excelentes, e podem tomar os aminoácidos, podem e devem para a parte muscular. A Nevo são as nossas bebidas energéticas. Atualmente na Europa não estão em circulação, mas existem noutros países, como nos Estados Unidos e no Canadá, e temos também pessoas no Canadá e tem no Brasil também. No fundo, são bebidas energéticas completamente naturais, sem qualquer tipo de corantes, conservantes, não tem taurinas, como tem outras marcas que existem no mercado, e são à base de fruta, chá verde e guaraná, e também tem vitaminas, e portanto é o chá verde, a erva mate e o guaraná que acaba por serem estimulantes e que dão energia, mas são estimulantes e energéticos naturais. E terminamos a parte da suplementação interior. Para completar, recentemente a SNES lançou uma gama que vai comportar-se de uma forma muito eficiente na parte sensorial e emocional, que são a aromaterapia. E nós temos então aqui o Evoke.
O Evoque é um poder do aroma, e é o elo de ligação entre o ambiente que está à nossa volta e as nossas emoções. E é importante referir que realmente 75% dessas emoções são geradas por aquilo que cheiramos. Não é à toa que nós lembramos sempre de situações da nossa infância, por exemplo, de coisas que nos lembramos e que estão sempre associadas também a cheiros, coisas boas, não é? E portanto, isso tem tudo a ver com a parte emocional e sensorial de aromas. Daí que o Evoque é constituído por cinco misturas, que nós temos uma que é o Defend, Balance, Enhance, Energy e Clarity. Portanto, Defend é basicamente para defender o nosso organismo, a parte sensorial, a parte emocional também. O Balance é para dar um equilíbrio. O Enhance ajuda também na parte de. O meu marido vai-me pôr aqui o nosso difusor, só para eu mostrar. Não está ligado agora, mas é colocado, amostras são colocadas no nosso difusor e faz a parte da nebulização do ambiente. Portanto, o Enhance ajuda, por exemplo, para acalmar, para ajudar também num sono reparador, colocar no nosso quarto, por exemplo. O Clarity é para dar mais clareza às nossas emoções, aos nossos pensamentos. E Energy é mesmo, energizais é para dar energia. Portanto, são compostos por essências puras. Nossos fresquinhos, que são estes que estão aqui, estão na composição mais pura da nossa essência, por isso é preciso ter muito cuidado também. É só os nossos óleos, é só para colocar realmente no nosso difusor, não é para colocar diretamente na pele. Podem cheirar abrindo o fresquinho, também podem cheirar. Não é para colocar em alimentos, atenção, não é para colocar em alimentos nem na pele, porque realmente está numa concentração mais pura e, portanto, é preciso ter muito cuidado. É só para nebulizar o ambiente. E vem então neste nebulizador que também que a empresa tem. E pronto. Terminou a nossa formação. Espero que tenham gostado, tenha sido essencial, que assim estejam mais seguros também das vossas escolhas enquanto produtos e que possam também recomendar e partilhar com todas as vossas pessoas. Vou só aqui ver no chat, houve aqui pessoas que entretanto foram escrevendo. Vou só ver se há aqui alguma pergunta específica. Pois, há aqui uma pergunta que eu não sei qual é que era o produto que estavam a referir. Sátila. Vou só tirar aqui a partilha do ecrã também. A Sátila perguntou se o produto pode ser utilizado para quem tem problema de tireoide. Eu agora não sei qual é que é o produto porque não vi a tempo na altura que estava a fazer a pergunta. Bom, mas vou-vos também já dizer que pessoas que têm problemas de saúde muito específicos, é sempre importante aconselharem-se com os médicos, está bem? Portanto, é muito importante, nenhum dos nossos produtos tem efeitos colaterais, mas há situações muito específicas de algumas doenças que ninguém. Eu não sou médica, eu tenho a área que tenho de biotecnologia, mas não sou médica e, portanto, nem sequer vou-me responsabilizar por uma coisa dessas, porque efetivamente é necessário aconselharem-se com os médicos. Na gama da Luminés para a celulite é o Body e tomar um Naara, o suplemento Naara. Nossos produtos estão indicados para grávidas. Lá está, este é um dos casos em que é preciso o aconselhamento médico. O Naara, eu sei que não tem qualquer tipo de problema, já tive esse aval por alguns médicos e enfermeiros também, que não tem qualquer tipo de problema tomar nem por grávidas, nem por pessoas a amamentar, mães a amamentar.
A parte hormonal, penso que era cozene, está aqui a Cristina a dizer que é cozene, não tem qualquer tipo de problema, porque exatamente vai o zeno, a parte de nutrição, vai equilibrar a parte hormonal e os açúcares no sangue. Pronto. Se depois também quiserem fazer algum tipo de pergunta mais em particular, podem-me contactar. Vocês sabem onde é que me encontro a nível das redes sociais e muitos também têm o meu contacto do WhatsApp, por isso estejam à vontade, está bem? Dou por terminada então a apresentação, a formação ou a informação dos nossos produtos fantásticos. Espero que vocês tenham gostado e que tenham resultados tão bons quanto eu também tenho. E obrigada pelo vosso tempo e um bom sábado para todos. Um beijinho.